Até quando o corpo pede um pouco mais de alma, a vida não para. Quanto tempo? O príncipe Buin. Buin, Buin. Olá, majestade. Príncipe. Qual o coletivo de lobos? Lobos? Não sabe? Foi também! Príncipe! Atenção, príncipe! Essa é fácil. Onde está localizado? Atenção, desculpa. Qual o esporte parecido com o futebol, mas que jogamos com as mãos? Basquete! Não! Handball! Calma! Muito bem, Bruninho! Ele pegou jogar o tijolo! Opa, tio Bruninho! Príncipe Bruninho! Posso responder? Pode! Se divide em três partes: cabeça, tronco e membros! Muito bem! Caramba! Ele tá certo, vai ganhar um 10 e você vai ganhar um 100. Yeah! E 100 te vai ganhar no seu lugar, viu? Vai! Vamos começar chamando o tio Boninho de pé, por favor. Tia Keké. Vamos lá, tio Boninho, tia Keké, eu pedi que vocês fizessem um trabalho, uma pesquisa sobre frases e lemas importantes. Vocês fizeram? Sim, claro. Então, tio Boninho, vem pra cá, começa você dizendo primeiro a sua pesquisa. Vamos lá, o que foi que você encontrou? A minha frase, professor Pepeu, é: nunca desista de um sonho. Nunca desista. E qual foi a lição que você tirou dessa frase? Que se na primeira padaria não tiver, procure nas outras. Vamos lá. Atenção, príncipe Boninho. Oi. Príncipe Boninho, por favor, vem aqui pertinho de mim. Agora, pode perguntar, príncipe. Eu estudei tudo. Ele parece um príncipe mesmo, pessoal? Parece. Porque ela quer ser a Frozen e não consegue. Ah, tá bom. Príncipe Boninho, diga para os colegas e para o pessoal que está em casa nos assistindo. Atenção, presta atenção. Onde podemos encontrar as baleias? Ah, professor, essa pergunta é muito boba. Se eu não encontrar rápido, eu não sei se ninguém consegue esconder não de mim, viu? É muito fácil. Zero pra você, viu? Zero. Atenção, Zé. Moço, por favor, uma perguntinha. Você sabia que nós temos três aparelhos? O aparelho digestivo, o aparelho respiratório e o aparelho circulatório. Qual desses o senhor usa mais? O que mais usa é o aparelho sanitário.